3. Vá, eu vou fazer a primeira vez sozinho e vocês depois cantam comigo. As palminhas acima. Vamos lá beber. Puxa da madeira. São isto, outra vez. Vamos lá beber. Puxa da madeira. Outra vez. Vamos lá beber. Puxa da madeira. Mais uma vez. Vamos lá beber. Está ensaiado, não é preciso mais. Eu pensei que íamos levar 10 minutos, afinal temos tempo para mais 3 ou 4 músicas. Vocês foram muito rápidos a aprender. Chama-se Poncha da Madeira. Aqui vai! Já está em todo o mundo, bebida perfeita e com muito sabor. Poncha da Madeira, com primo calor, sabe sempre bem. Malta, muito obrigado. É tão gratificante saber que nós somos da Madeira e o povo da Madeira apoia-nos incondicionalmente. Dizem que os santos da casa não fazem milagres, mas nós não podemos reclamar.